Oi, gente, eu sou a Roberta do blog Bad Brain e eu vim aqui hoje para gravar para vocês uma tag dos 50%. Essa tag, ela é da gringa e ela foi traduzida para o português pelo Geek Free. Eu vou linkar aqui para vocês aqui na descrição. Essa tag, ela faz um apanhado com algumas perguntas dos melhores e piores livros que você leu nessa metade de ano. Eu sei que eu tô um pouco atrasada para fazer essa tag, mas eu tô gravando essa tag aqui para vocês e espero que vocês gostem, tá bem? Vamos lá. Primeiro quesito, o melhor livro que você leu até agora em 2016. Para mim, o melhor livro desse ano foi It, a Coisa, da editora Suma de Letras. É muito grosso, é muito denso de ler. E o Stephen King, gente, ele escreve de um jeito maravilhoso. Ele envolve você na leitura, ele vai contando coisas do presente, do passado, aquele demônio daquele palhaço horrível. Eu tive que dormir de luz acesa, porque eu tava com medo, de verdade, medo de verdade. Eu já não gosto de palhaço. Depois desse livro, então, foi a treva. O segundo quesito é a melhor continuação que você leu em 2016. Com certeza, a melhor continuação que eu li foi Vocação para o Mal, do Robert Galbraith, que, para quem não sabe, é um codinome da J.K. Rowling, que escreveu Harry Potter. É uma série de livros que ela tá escrevendo de romance policial, né? Que tem um detetive que investiga crimes, etc., que é o Cormoran Strike. E eu li esse ano. Lançou esse ano mesmo, já corri para ler. Eu li no Kindle, mas ele é publicado no Brasil pela editora Hulk. Terceiro quesito, algum lançamento do primeiro semestre que você ainda não leu, mas que você quer ler muito? Com certeza tem Neil Gaiman, Felizmente o Leite, a editora é Rocco. Eu não consegui comprar ainda, por motivos de tempo, mas eu devo comprar muito em breve. É o lançamento do primeiro semestre que eu tô mais ansiosa. A capa é maravilhosa, a edição é muito linda, ele é infantil, mas eu tô doida pra ler. É o lançamento que já aconteceu e eu mais aguardo. Quarto quesito, o livro mais aguardado do próximo semestre. Esse não tinha outra escolha a não ser Harry Potter e a Criança Amaldiçoada, que é do Jack Thorne e do John Tiffany. Vai lançar pela editora Rocco. Só vai lançar em outubro, mas eu tô super ansiosa. Eu quero muito ler. É a transcrição oficial da peça de teatro, com o aval da J.K. Rowling. Então, assim, eu acho que vai estar incrível. Tô muito ansiosa para lançar logo. E como eu já falei no outro vídeo, no vídeo anterior, o que eu mais tô ansiosa mesmo é o terceiro prelúdio, terceiro volume do Prelúdio do Sandman, do Neil Gaiman, que é o lançamento da Panini. Eu tenho em inglês o Overture, mas eu quero a edição em português, traduzida, com a arte brasileira, com a capa dura, que eu tô mais ansiosa. Quinto quesito, um livro que te decepcionou esse ano. Pra mim foi o Coringa, do Brian Azzarello, que foi publicado pela Panini. Eu não gostei da história, eu não gostei das ilustrações, eu não gostei de nada. E assim, a minha expectativa tava muito alta, porque a Amazon fez todo um lançamento do livro, capa dura, edição de luxo, a capa é linda demais, muito legal, mas a história é horrível. Assim, detestei. E depois, em outro vídeo, a gente vai conversar um pouco mais sobre o Brian Azzarello e o que ele tem produzido pra DC. Sexto quesito, o livro que mais te surpreendeu esse ano? Bem, o livro que mais me surpreendeu esse ano, certamente, é o Desonra, do Coetzee, da Companhia das Letras. A história dele é muito triste. Eu vou colocar no card pra vocês o link pra resenha que eu fiz no blog. E eu não esperava que ele fosse tão sensacional. Ele é sul-africano, eu li porque eu recebi na caixinha da tag e porque eu queria ler mais coisas do nosso projeto Lendo o Mundo. E ele me surpreendeu muito positivamente. O livro é incrível, o Coates escreve de forma perfeita, de uma forma fluida, ele te envolve no livro. E mesmo você sabendo que tem que odiar o personagem principal, você não consegue. Então, foi o que mais me surpreendeu esse ano. Sétimo quesito, um novo autor favorito que lançou o seu primeiro livro esse ano ou que você conheceu recentemente. Esse quesito, pra mim, é o Ricardo Coiro. Eu não quero um amor meia-boca, esse é ele. Eu já o conheço há bastante tempo do Facebook, porque ele posta no Facebook, ele tem sites que ele posta crônicas e contos sensacionais. Mas esse ano foi a primeira vez que eu tive contato com o livro dele e eu acredito que tenha sido lançado esse ano também. Tô muito esperançosa pra ler esse livro aqui. Oitavo quesito, a sua quedinha por personagem fictício mais recente. Com certeza esse quesito é 12 Doutores, que são de vários autores. A editora é Rocco. É uma história, um conto sobre cada doutor, e é sobre o Doctor Who, claro. E é sensacional, minha quedinha master pelo Doctor, meu personagem preferido, meu fandom preferido, minha série preferida.
Eu acho que já deu pra notar, vocês que curtem a página do blog, porque todo dia eu posto sobre o Dr. Who lá. Então, a minha quedinha seria por esse livro, que eu li logo no começo do ano. Nono quesito, seu personagem favorito mais recente. Pra esse, eu escolhi o Lincoln, do Anexus, da Rainbow Rowell. A editora é Novo Século. Esse livro é super legal. É o primeiro livro da Rainbow Rowell. O personagem principal é o Lincoln, e ele é uma gracinha. Ele é todo tímido, é decepção pela primeira namorada, ele vai se apaixonando por uma das pessoas do livro. É super legal, meu personagem favorito, porque eu sou toda derretidinha, assim, por esse tipo de carinha e tal, tímido e tal. Então, meu personagem preferido vai pra esse. Décimo quesito, um livro que te fez chorar nesse semestre. Vou dar uma roubadinha aqui, porque esse livro eu não li no primeiro semestre, porque eu comecei a ler ele agora. Então é esse, O Gigante Enterrado, do Kazuo Ishiguro, da Companhia das Letras. Eu ainda não terminei, né? Tô mais ou menos na metade. Conta a história de um casal de velhinhos, o Axel e a Beatriz. E é muito triste, porque o carinhozinho que eles têm e aquela coisinha, eles estarem velhos, estarem preocupados com o passado, que eles não lembram, é muito triste. Então eu já chorei acho que umas 3 vezes. 11º quesito, um livro que te deixou feliz esse semestre. Eu escolhi o Vamos Juntas, da Babi Souza, editora Record. Esse livro é um guia da sororidade para todas. É um livro que me deixou feliz porque ele não devia ser necessário, mas ele é. Ele fala sobre a sororidade, sobre o feminismo e sobre o que é o movimento Vamos Juntas, que é de você salvar e proteger as suas irmãs que estão na rua, que estão no ônibus, que estão passando por alguma situação de risco. E eu fiquei muito feliz que a Babi, essa linda, conseguiu publicar esse livro esse ano. É a coisa mais linda, eu acho que todas as mulheres que estão me assistindo deviam ler. 12º quesito, melhor adaptação cinematográfica de um livro que você leu em 2016. Bem, eu escolhi O Lugares Escuros, da Gillian Flynn, que foi adaptado esse ano pro cinema. A editora que eu li é Intrínseca, mas eu também já troquei no Scooby. Eu achei muito legal a adaptação, porque foi super fiel. Se manteve naquele ambiente de mistério e abuso, e você fica tenso com aquilo tudo, eu achei muito legal. 13º quesito, sua resenha favorita desse semestre, escrita ou em vídeo. Aqui nós temos um ponto crucial da nossa história. Eu não leio resenha. Eu não gosto muito de ler resenha, porque se eu leio a resenha antes de ler o livro, ele estraga um pouco da experiência que eu vou ter com o livro. E às vezes, muito raramente, eu leio uma resenha de um livro que eu já tenha lido, porque depois que eu li, eu meio que tenho uma opinião um pouco formada sobre ele. Eu adoro escrever resenhas, eu tenho um blog de resenhas e não gosto de ler resenha. Então, às vezes eu leio, só que eu não consigo lembrar de nada muito marcante pra compartilhar com vocês aqui. Então, vou ficar devendo esse quesito. 14º quesito, o livro mais bonito que você comprou ou ganhou esse semestre. O Vermelho e o Negro, do Stendhal. A editora dublinense. Eu ganhei na caixinha da tag Experiências Literárias, eu vou botar o card pra vocês aqui. Eu fiz um unboxing muito legal. Esse livro é maravilhoso. A capa dele é muito linda. A edição dele é perfeita. E ele é especial, porque somente os associados da tag do mês de julho de 2016 que receberam essa edição. Então daí você não vai comprar, você não vai conseguir achar por aí. Só no Mercado Livre as pessoas que disponibilizarem o seu. Então é o mais bonito que eu ganhei esse semestre. 15º quesito, quais livros que você precisa ou quer muito ler até o final do ano? O primeiro deles é 12 Contos Peregrinos, do Gabo. É a editora Record. A capa é maravilhosa, veio em uma das caixinhas da tag também, eu não me lembro qual. E tá super na minha fila, já tem um tempão que eu não leio nada do Gabo, então esse aqui eu vou ler esse ano ainda. Eu tenho Sangue na Neve, do Joe Nesbo, também da editora Record. Eu comprei pra dar pra um amigo, e eu acabei que não dei, porque não me lembro. E ele ficou aqui em casa. E tem um tempão que eu tô pra ler, e fico enrolando, enrolando. Eu achei ele esses dias na minha estante, fazendo uma limpeza aqui, e entrou pra lista, esse ano eu ainda leio. E o último é uma adaptação de Scarface, da editora Globo. É uma adaptação em quadrinho, do Christian Demeter, pro roteiro original do Armitage Trail. Eu não sei o que esperar, eu comprei numa super promoção da Bienal do Livro de 2015. Eu ainda não li, vou ler esse ano ainda, então, da Globo Livros. Então é isso, pessoal.
Espero que vocês tenham gostado, tanto das minhas respostas, quanto das indicações de livros que eu dei pra vocês. As resenhas que estiverem disponíveis eu vou botar aqui embaixo na descrição. Se você tiver respondido essa tag, tanto em comentário, quanto no seu blog, quanto em vídeo no seu canal, você linka aqui embaixo pra mim, porque eu tô doida pra ver suas respostas, tá bem? Se vocês tiverem ideia de algum vídeo ou de alguma indicação que vocês queiram que eu produza pra vocês, é só vocês comentarem também. Não se esquece de se inscrever no canal e de dar um joinha pra me ajudar a continuar produzindo mais conteúdo pra vocês, tá bem? Então é isso, beijo, até a próxima!